Boa noite, meus amigos, minhas amigas, minhas camaradas, meus camaradas. Nós estamos aqui para um Qual é o Rumo especial. Especial porque, entre outras coisas, não pôde ser no horário convencional, porque o nosso convidado, o professor Nildo Ourikes, não podia fazer na terça-noite. Então, nós resolvemos criar um horário extra, especial, em que ele possa participar, para fazermos esse nosso Qual é o Rumo. O Qual é o Rumo de hoje? Vocês sabem que, desde o final de dezembro, nós estamos fazendo aqui, nós estamos chamando, convidando os diversos coletivos, as diversas proposições com relação ao processo de transformações revolucionárias que são necessárias aqui para o Brasil e para a América Latina e para o mundo. Isso genericamente, digamos assim. Nós estamos convidando sempre aqueles coletivos que estão se deslocando ou já se deslocaram antes desse bloco que é chamado, tido como forças de esquerda. E eu acho que essa denominação é muito generosa. E nós resolvemos, então, convidar o Nildo Ourikes, que é um batalhador nessa área, que vem levantando importantes questionamentos e que aqui dá toda uma formulação de um grupo, desculpe, Nildo, que eu vou chamar aqui o Grupo da Revolução Brasileira. Assim que a maior parte conhece vocês, tá certo? Muito bem. Eu quero, então, ouvir o boa noite inicial aí de um minuto, dois, três, você que sabe, Nildo, para depois eu fazer mais algumas colocações e, finalmente, daqui a uns 10 minutos, a gente iniciar a parte, né, do programa propriamente dito, ok? Boa noite, Nildo, seja bem-vindo. Estimadíssimo Nelson Vilela, um prazer conhecê-lo, ainda que virtualmente. Queria agradecer inicialmente esse convite da TV A Comuna, nome com o qual, naturalmente, tenho uma imensa simpatia, e fazer uma saudação a todos aqueles que estão nos escutando aqui, que estão prestigiando com a sua atenção, e dar um grande abraço aí para todos os cearenses, né? Todos os cearenses, esse estado tão combativo, tão firme, tão forte, de grandes tradições. E um prazer estar com você, Nelson. E você nos chamou de o Grupo da Revolução Brasileira, e eu fico muito honrado com esse tratamento, porque essa é uma das questões que saíram do debate. Imagine um país que não discute revolução. É um país que está sem eixo, um país que está perdido. E um país que está não só perdido, está cativo das forças de direita. Dessa forma, Nelson, eu queria te agradecer esse honroso convite. Existem dezenas de camaradas e coletivos no Brasil inteiro que estão, ainda que não gozam de milhões de visualizações, mas estão comprometidos com a Revolução Brasileira. É um prazer estar aqui, um prazer te conhecer pessoalmente. Em breve, tenho certeza, estarei percorrendo o Brasil. Passarei pelo Ceará, especialmente por Fortaleza. Mas mando um abraço aí para Caucaia, Maracanaúba, todas essas cidades cearenses, né? E para você em especial. É um prazer estar aqui. Muito obrigado, Nildo. Bem, camaradas, eu quero aproveitar, eu já coloquei aí o boa noite de algumas pessoas. Nós temos aqui o boa noite do Rafael Padial, que ontem esteve no horário normal do nosso do nosso Qual é o Rumo. Aconteceu ontem às 20 horas
ele que é do grupo da Transição Socialista. Muito boa noite também, Padial. Boa noite aqui do Almir Albuquerque. Boa noite aqui do Ao Pé do Canhão, Nildo. Ok. Eu gosto desse bordão. É isso mesmo. Saudações rubro-negras, diz aqui o Almir. A Rosemar Gonçalves diz, boa noite, Nelson. Nildo e camaradas da sala. Boa noite, Rosemar. Camarada Emiliano Aquino, aqui também, nosso camarada, dá também o seu boa noite e dá saudações tricolores. Bicho vai pegar hoje, já estou vendo. Vai, a turma está animada. E olha, gente, vamos questionar, vamos debater. Muito bem, a nossa amiga Dora Almeida, que sempre nos ajudou muito, muito amiga nossa, está sempre conosco. Boa noite, Dora. A Beca Dias, boa noite a todos e todas. Boa noite, professor e camarada Nildo. O Vanderlei diz, parabéns pela TV A Comuna. Sempre lembrando, o nome é TV A Comuna. Eu estive explicando aqui ao Nildo que nós iniciamos justamente nos 150 anos ali da Comuna de Paris, tá? E exatamente por isso demos esse nome, ok? Muito bem, boa noite. O Vanderlei diz aqui, um grande debate, eu creio. O Tiago, tá? Tiago Godoy diz, é sempre um esclarecedor ouvir o camarada Nildo, um revolucionário forjado nos estudos, o que não renega a realidade latino-americana. Ok. O Tiago diz, um salve a todos os camaradas aqui presentes. Obrigado. O canal do Severo diz aqui, já me inscrevi no canal. Bora lá, pessoal. Vamos nos agrupar. E o camarada José Lemos também dá seu boa noite. Boa noite, José Lemos. E o camarada Jean Menezes, também sempre aqui conosco, dando todo o suporte e apoio. Dá aqui seu boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite, camarada Jean Menezes. Muito bem. Eu, daqui para frente, aquilo que for boa noite, eu exponho aqui imediatamente. Agora, aquilo que for perguntas e questionamentos, nós vamos deixar para o final aí da colocação do Nildo. Eu quero aproveitar, olha aqui o nosso camarada Romero Venâncio. Saudações, Nelson e Nildo, um bom debate. O Romero que está... Olha, Romero, nós estamos querendo um programa com você. De preferência com você e o João. João Emiliano. Pode ser na segunda? A gente vai propondo assim e de repente ele topa. Ele tem feito vários programas com a gente, sabe? Mas nós queríamos uma coisa mais certa. Eu quero aproveitar, Nildo, vou dizer aqui também, mas aqui o É Sombra diz, boa noite, camaradas. Eu quero aproveitar e te apresentar aqui um camarada, também do Conselho Editorial, nosso camarada... Boa noite, camarada, Urbano Nojosa. Eu pedi para o Urbano vir, eu dei outra coisa para ele contribuir também para o debate. Já expliquei aqui para o Nildo que nós queremos é o debate dele com o público, de modo geral, mas um pitaco eu darei e você também, ok? Tranquilo, boa noite, bem-vindos a todos. Coisa rápida, porque desculpe. Não, boa noite, bem-vindo a todos, o Nildo, o Nelson, que bom tê-lo aqui com a gente. Essa semana foi uma semana interessante, a gente completou aí de segunda, tem programação praticamente de segunda a sexta. E eu acompanho muito o trabalho que é feito lá pelo grupo do Nil, discutindo a América Latina.
A gente fez aqui mais de 26 programas sobre a América Latina, acompanhamos os processos eleitorais, fizemos programas sobre a Guatemala, Venezuela, Chile, fizemos 4 programas cobrindo a eleição, Peru. Então, nós temos um peso, achamos importante aqui pensar a América Latina e trazer o debate do movimento popular e social da América Latina para o programa. Bem-vindo, Nildo. Bem-vindo, Nelson. Okay. Obrigado, Urbano. Bem-vindo. Ok. Muito bem. Então, eu quero... Olha aqui... Depois, bom, o Alexandre Tupinambá colocou uma colocação mais longa, mas eu vou ler essas duas últimas, tá? Ele diz assim, boa noite, camaradas, saudações bolivarianas, desde o Rio de Janeiro, ao professor Nildo Ourix, aos camaradas do canal TV A Comuna e à audiência desse debate, que de certo será iluminador e instigante. Muito bem. O Erasmo, olha aqui, nós vamos ter amanhã... Deixa eu ver aqui, peraí. O Erasmo Quirice, nós teremos amanhã, iniciaremos uma série de 4 programas e, entre outras coisas, nós estamos levantando uma tese com relação ao aquele movimento lá de Volta Redonda naquele período. Para mim, e acho o Quirice também acha a mesma coisa, o Quirice, o Erasmo, nós achamos que ali iniciou-se e foi abortado pela força um movimento sindical de novo tipo. Tá? Ali estabeleceu-se uma espécie de dualidade do poder. Nós vamos... Isso, claro, uma dualidade local, porque aquilo foi um levante da população, sabe? Nós queremos discutir esse movimento. Faremos isso em 4 programas, começaremos amanhã às 20 horas, ok? Gente, já conversamos demais... Aqui o Erasmo, o Venâncio faz aqui uma brincadeira. Romero, ele diz assim, o Urbano é nosso Lênin da PUC. Olha aí, rapaz. Bom, um Lênin nós já temos. Muito bem, gente, eu vou ler o restante depois, porque é muita gente, Nildo. Muito bem. O fã-clube do Nildo aqui é enorme. Tá bem, então... Sem mais delongas, vamos começar. Nildo Ourix, a palavra é sua. Nelson, nunca diga isso, que a palavra é sua para um bolivariano, porque ele não te devolve mais. Veja, meus camaradas, eu fui convidado aqui pela TV A Comuna para fazer uma reflexão sobre a Revolução Brasileira. E a primeira observação, Nelson, Urbano e todos que estão aqui nos prestigiando com a sua audiência, o Urbano falava aí que acompanhou os processos eleitorais latino-americanos, qual é a característica essencial? A característica essencial é que em nenhum processo se está discutindo a Revolução Latino-Americana. Em nenhum. Mesmo no Chile, que foi aquele que mais empolgou a atenção dos brasileiros e dos latino-americanos, o que eles estão tentando é se livrar da Constituição de Pinochet e criar uma nova ordem constitucional. Mas eles não estão recordando o extraordinário governo de Salvador Allende, que supunha que as grandes alamedas iam se encher novamente, não só com o protesto popular, com a bandeira do socialismo e da revolução. E se vocês observarem, no Chile, no México, no Equador, na Colômbia, na Guatemala, onde no ano passado se tocou fogo até no parlamento, em qualquer país latino-americano e do Caribe, vocês vão verificar, meus estimados camaradas,
que tem uma ausência notável. E no nosso país ela é eloquentemente notável. A ausência de um debate sobre a Revolução Brasileira. Se vocês pegarem na perspectiva da nossa história, até 1964, com o golpe de cívico-militar de abril, de 64, de 1º de abril, amplas massas urbanas e camponesas, reformistas e trabalhistas, nacionalistas e socialistas, comunistas, revolucionários de todo tipo, estávamos discutindo precisamente a Revolução Brasileira. Revisem a literatura. Eu, naturalmente, não tinha nascido. Era uma criança, 5 anos, em 64. E o grande debate era esse. E nós sofremos uma ditadura de 21 anos precisamente porque o grau de maturidade política das massas e de suas vanguardas múltiplas, dezenas e dezenas, era um grau de maturidade política muito elevada. As massas estavam discutindo não como chegar aos governos, mas estavam discutindo como conquistar o poder. Eu estou falando da nossa história. Eu estou falando da história do Brasil. Eu estou falando da história de um conjunto de combatentes com os quais eu convivi, alguns estão vivos, que estavam discutindo como conquistar o poder e avançar para o socialismo em condições sempre muito difíceis. Imagine o período de pré-64, nós vivíamos, como gostam os acadêmicos e os historiadores, de observar que estávamos vivendo sobre o signo da Guerra Fria, de tal forma que nem era preciso, se tivesse um canal TV a Comuna, nem precisava se chamar Comuna. Se tivesse um debate dessa natureza, seria logo caracterizado como comunista. Qualquer coisa que se movesse, um líder sindical, aí no Nordeste, os canavieiros que começavam a lutar, os camponeses nas ligas camponesas, que empolgaram e tiveram grande presença no Nordeste, os sindicatos urbanos no Rio e São Paulo, sindicatos de professores em Minas, movimentos ecológicos que já existiam, como a Consciência Socialista na Amazônia, no Pará, eram logo caracterizados de comunistas. Era uma conjuntura muito difícil. As pessoas olham para trás e pensam que no passado foi fácil. No passado foi muito difícil. Era um conflito de classes tremenda, com a presença imperialista sempre muito forte, e muito mais forte que hoje, pelo fato de que o imperialismo tinha sofrido, em 1968, uma derrota histórica, que era o Vietnã. E se tornou, em consequência, muito agressivo na América Latina, Nelson Urbano. É só observar que a década de 50 foi uma década absolutamente de grandes combates na América Latina, a Revolução Boliviana de 52. A Revolução Guatemalteca de 54, derrotada, em que lá, naquele junho de 54, estava lá na cidade de Guatemala um sujeito chamado Ernesto Guevara de la Serna, assistindo à derrocada do governo de Jacob Arbenz, que sucedia Juan José Arévalo. E nós tivemos a Revolução Cubana de 59, veja que a década de 50 foi uma década de grandes combates, vitórias e grandes derrotas. Portanto, essa gente que acha que a conjuntura atual é completamente adversa, que não pode fazer nada, está simplesmente exibindo a sua ignorância política e a sua ignorância histórica. E, claro, sendo conivente com a esquerda liberal que nos domina. O Nelson disse, olha, é muito generoso o trabalho de esquerda. Eu digo, é uma esquerda, mas é uma esquerda liberal. Um liberalismo de esquerda que não tematiza a revolução, que tem uma concepção parlamentar de política, cuja função é eleger deputados, senadores, governadores, prefeitos e presidente da República e pensar que tem que ser feito uma maioria no Congresso, porque sem maioria no Congresso não é possível ter mudança. Olha a ignorância, a cumplicidade.
e eu diria a safadeza. Sem maioria no Congresso, não é possível mudança. Quer dizer, o povo, para essa esquerda liberal, é uma abstração. Mas o povo está aí, em lutas nos sindicatos, em lutas no campo, sob condições terríveis, em luta nos partidos políticos, grupos de toda espécie. As cúpulas não. As cúpulas estão totalmente corrompidas por esse sistema. Então, veja que eu queria introduzir essa conversa para mostrar que as conjunturas sempre mudam. E elas sempre, para aqueles que querem fazer a revolução, sempre foram difíceis. E, não obstante, as revoluções ocorreram. E grandes combates. E, no lugar dessa redução da política ao voto, em lugar dessa concepção parlamentar de política, a política no Brasil e na América Latina, mas especialmente no Brasil, sempre foi feita com grandes doses de heroísmo político. O heroísmo, em geral, é condenado para aqueles, como tal escreveu Max Weber, hein? Max Weber, como se fosse para os estadistas e para os grandes heróis, e, portanto, não fosse um atributo humano. Um atributo humano para esses que estamos escutando aqui. Mas os grandes heróis, eles foram profundamente humanos, eles não eram deuses. Os deuses, eu digo sempre, têm a terrível defeito de não poderem melhorar nunca. Nós, humanos, podemos. É uma virtude humana que os deuses não podem. E os heróis são, por isso, humanos. Quem é que pode negar que Salvador Allende foi um herói derrotado? Que Che Guevara, vitorioso e assassinado pela CIA depois, não foi um herói? Que Fidel Castro, que um dos grandes latino-americanos, não foi em larga medida um herói? Em larga medida. Olha que eu sou muito econômico para chamar alguém de genial ou do heróico, mas essas são figuras que merecem registro. Então veja que nós estamos vivendo no Brasil e na América Latina, mas agora eu quero me dedicar mais ao Brasil, ao fato de que a política se transformou num exercício meramente parlamentar, em que o horizonte revolucionário, o horizonte utópico que toda política necessita, está completamente banido e quase que reduzido a uma ideia de que nós temos que fazer uma política cujo centro é, no máximo, uma redução de danos. Como se nós não pudéssemos tocar no Estado burguês, como se nós não pudéssemos tocar nas estruturas da economia capitalista, como se nós não pudéssemos dar um tiro de morte na ideologia, a ideologia da classe dominante, que a ideologia dominante é a ideologia da classe dominante, como lembrou Marx, na ideologia alemã. Se nós não pudéssemos, se não estarmos condenados, não só nesse vale de lágrimas, mas nessa mediocridade da cultura burguesa agonizante, cujas expressões podem ser um Big Brother, pode ser um noticiário, pode ser a indústria cultural hollywoodiana, pode ser essa imensa evangelização de amplos setores populares, que, ademais de estar submetidos a uma exploração capitalista total, estão submetidos grandemente a uma alienação de tipo religiosa. E parece que nós, todos que estamos fazendo política, estamos impotentes diante dessas grandes questões. E que a nossa função, e estou falando aqui para gente que teve uma militância forte no passado, o Nelson me explicou um pouco a origem do grupo da TV Comuna, de a condição designada, completamente derrotada, de estarmos reduzidos à condição de um comitê eleitoral, quando um coletivo. E, sobretudo, de um cabo eleitoral, quando pensado na condição individual. Nós achamos que é o contrário, meus camaradas. A crise brasileira, que é uma crise do seu sistema político, tese número um da Revolução Brasileira,
não tem capacidade de se autorregenerar. Esse sistema político está aí, está completamente apodrecido. Mas antes de entrar nisso, quero fazer uma advertência. Essa forma de pensar que eu caracterizei até agora, em que não há um horizonte revolucionário utópico, ela é fruto de algo muito concreto. Ela não nasceu por acaso. Ela é fruto da tremenda derrota histórica da esquerda liberal, cujo ápice foi a destituição da presidente Dilma, sem luta, ela e o ex-presidente Lula descendo a rampa do Planalto, cujo último ato da ex-presidente foi exonerar todos os seus ministros para que um corrupto liberal, Michel Temer, não tivesse o constrangimento de demitir os ministros do governo que estava sendo destituído. Aquela derrota histórica, que é a explicitação da impotência da esquerda liberal de mudar o rumo da economia, do Estado, da cultura e da política no interior do sistema político, é que produziu essa miséria em que nós estamos metidos. A aparição de propagandistas no lugar de intelectuais, da agitação e da lacração no lugar da teoria, do comitê eleitoral no lugar da tematização da Revolução Brasileira, é fruto precisamente dessa derrota histórica que o petismo, em especial o ex-presidente Lula, acha que foi apenas um golpe, que de golpe não teve nada, e mais, uma derrota eleitoral. Os petistas e todos a esquerda liberal que o apoia considera que foi um golpe. Eu digo que não foi um golpe, foi uma destituição em condições do regime democrático burguês, a aceitação da denúncia foi no final de dezembro e a destituição se deu em agosto, sob a égide do Supremo Tribunal Federal, com direito a réplicas, a tréplicas, ao contraditório, nas comissões, de tudo, 8 meses. Vejam, no Haiti, Jean-Bertrand Aristide acordou um determinado dia e tinha marines que o pegaram e tiraram ele e colocaram na África. 10, 12 horas depois, ele estava na África. E o presidente Lugo, do Paraguai, teve um impeachment que durou 14 horas. De tal maneira que 8 meses sem que a presidente Dilma e o ex-presidente Lula convocassem o povo é uma confissão de uma impotência e de uma cumplicidade com o sistema completo. E nós consideramos que 2018, quando emergiu nas eleições o proto-fascista que agora ocupa a presidência, ele matou a polaridade que existia no antigo sistema, que era o sistema petucano. Petistas e tucanos brigavam no terreno parlamentar e tentavam dar uma resposta para a questão social, no caso petista limitada a uma digestão moral da pobreza, e no caso do tucanato, numa apologia do empreendedorismo e das políticas de modernização de tipo capitalista, que fracassou para sempre. Bolsonaro entrou na cena com o ultraliberalismo e liquidou aquela polaridade que agora, tudo indica, segundo a preferência do ex-presidente Lula, Lula e Alckmin, vão fazer o petucanismo na oposição ao ultraliberalismo. Veja a pobreza. Mas não é que o Alckmin é ruim, é que Alckmin é um sujeito adequado para a mesma receita dos petistas. Tem uns petistas aí que estão fulo da vida e estão reclamando pelos cantos, nos bares e nas redes digitais, que o Alckmin não. Mas o que é o Lula? O que foi a política econômica de Meirelles no Banco Central e de Guido Mantega e de Palocci e de todos eles? Eu vou chegar lá. Então, a primeira tese que eu queria defender aqui como fundamento da Revolução Brasileira, porque aqui eu quero dizer outra coisa, hein, Nelson? O pessoal está falando em Revolução Brasileira hoje como quem toma sorvete. Tem um monte de gente aí falando em Revolução Brasileira. Mas sem fundamento. Qual é o fundamento objetivo da Revolução Brasileira que nos permite
falar, exigir e dizer que ela está em curso é o fato de que, em primeiro lugar, o atual sistema político não tem capacidade de autorregeneração. O que significa? Esse sistema político está sob questão por determinação das classes dominantes. A eleição de Bolsonaro, eu afirmo sempre, contra a maioria dos analistas, a absoluta maioria, inclusive alguns que se autorreivindicam marxistas, não é um ponto fora da curva. É o próprio movimento da curva. Em que sentido? No sentido de que amplos setores dessa coesão burguesa que governa o Brasil desde 1994, portanto, todos os governos tucanos, petistas, do liberal e corrupto Michel Temer e do proto-fascista Bolsonaro, essa coesão burguesa impulsionou um conjunto de medidas e está dizendo que esse sistema político não dá mais. Ela tem uma vanguarda. A vanguarda dessa classe dominante é precisamente o proto-fascista e um bloco de forças que está dizendo, olha, precisamos de um novo regime político. Esse regime não é mais. É por isso que o proto-fascista na presidência tensiona sobre a questão da vacina, tensiona sobre o Supremo Tribunal Federal, tensiona sobre o Tribunal Superior Eleitoral, tensiona sobre o Ministério de Relações Exteriores, tensiona tudo que chama-se os poderes da República, tensiona o Congresso Nacional, que eu chamo daquele covil de ladrões, cada vez mais afinado com senadores e deputados que são expressão do capital. Cada eleição, meu chapa, você que está aí com o título de eleitor na mão, seguindo os mandamentos do Lula alienante, segundo a qual é preciso fazer maioria no Congresso, o Congresso vem a cada nova legislatura se tornando um Congresso com o maior número de latifundiários, representantes do capital comercial, banqueiros e funcionários de multinacionais. Então, veja que esse regime ele não tem mais cura. E uma das expressões mais candentes e da pobreza dessa esquerda liberal é que, na última eleição, um proto-fascista, com profundos vínculos com o que tem de pior da classe dominante no Brasil, atacava o sistema. Esse sistema não dá. Atacava na linguagem popular. É corrupto, e o sistema é corrupto, nós estamos vendo. O sistema é injusto, e o sistema é injusto, está mais do que comprovado. Não tem uma saída dentro da ordem e não tem uma saída dentro da ordem. Você confia no STF? Eu não confio. Você confia na imprensa burguesa? Os monopólios da CNN e da Globo? Eu nenhum. Não confio. De maneira alguma. E o proto-fascista dizia tudo isso. E no outro lado, o que nós tivemos? Vou recordar aqui. Tanto o Lula agora, como o Haddad lá atrás, dizendo o seguinte: a defesa do sistema sob a forma da defesa abstrata da democracia. A democracia eu quero deixar. Eu não tenho nenhum compromisso com a democracia abstrata. A democracia é uma realidade histórica que só pode ser conquistada pelos trabalhadores na medida em que eles disputam o poder político. Senão não há possibilidade alguma. Zero possibilidade. Senão apenas fortalecemos as ilusões liberais que terminam depois, na hora do aperto, de nos estrangular e nos sufocar, de nos matar, de nos exilar, de nos mandar para a cadeia, de reprimir, de fazer aquilo com que historicamente os revolucionários estivemos submetidos. Então veja que essa é a primeira importante tese que nós estamos mencionando aqui. A segunda é que um conjunto de ilusões dessa esquerda liberal que pensa que pode acabar com a pobreza e o desemprego nos marcos do sistema, que pensa que pode acabar com a corrupção nos marcos do sistema, ilusão que a direita fomenta na forma de ideologia, que pode conquistar a soberania com uma política de boa vizinhança e de não agressão com os Estados Unidos, que pode conquistar a integração latino-americana sem romper com as classes dominantes internas. Essas ilusões nascem de uma premissa, que essa eu queria me estender um pouquinho mais, porque ela é decisiva. A esquerda liberal que está aí, através, sobretudo,
da presença eleitoral de Lula, mais que do PT, porque o PT hoje é um cativo completo da vontade do ex-presidente. O PT não conta para nada. O PT que está lá é um lambebotas do Lula. O que o Lula disser é lei. E como o partido não tem mais aquela antiga militância que nasceu do protesto operário contra a ditadura, do esforço que milhares de petistas, esse aqui que vos fala também como estudante, ajudou a criar o Partido dos Trabalhadores, com contribuição que vinha do bolso, organizando diretórios numa legislação durante a ditadura. Quero falar para esses petistas desmemorizados que estão aí, que acham que tudo é impossível. Nós organizamos o PT durante a ditadura com uma legislação operária que era francamente favorável. Para dar um exemplo para vocês, naquelas cidades onde o PT não tinha candidato, se a gente votasse na legenda, o voto era anulado. Olha como era difícil. A legislação da ditadura era uma legislação antipartido operário. E o Lula não queria saber de partido operário. Isso veio da esquerda, que começou a levantar a tese de um partido operário. Isso não veio da cabeça do Lula. O Lula oculta a história. Mas nós temos os documentos, tudo isso podemos um dia discutir com mais cuidado. Vejam, esses partidos que estão aí, eles não têm uma análise, meus estimados que estão aqui nos ouvindo. Eles não têm uma análise do desenvolvimento capitalista no Brasil. Nas transformações capitalistas que ocorreram, sobretudo a partir de 94, inclusive aquelas promovidas pelo governo Tucano de Fernando Henrique durante 8 anos e pelos governos de Lula e Dilma durante quase 14 anos. Esses governos operaram mudanças na estrutura de classes, na economia, no Estado e na cultura, que determinaram esse beco sem saída. Esse beco sem saída, e eu quero dizer, aparentemente sem saída, ele foi produzido não por um raio divino, porque raio divino não existe, não por vontade dos deuses, porque os deuses também não existem, mas pela ação dessa coesão burguesa, que dominou durante o governo Frederico Cardoso, dominou e foi fortalecida durante o governo de Lula e Dilma, e que agora é plenamente dominante durante o governo do proto-fascista Bolsonaro, sob condução de um economista que é considerado pelos acadêmicos, pela mídia, como um economista muito medíocre, embora formado numa universidade dos Estados Unidos, Chicago, e eu diria por isso mesmo, esses economistas que estão aí, mas ele é o representante orgânico desse bloco de classes. E esse capitalismo deixou de ser aquele capitalismo dependente de base industrial, cujo ápice foram os governos do ex-presidente e ditador Ernesto Geisel, que fez um programa chamado Plano Nacional de Desenvolvimento, segundo o PND, e que produziu, na esteira daquilo que se chamou o milagre brasileiro, que era uma forma de acumulação rápida, baseada na superexploração da força de trabalho, dos trabalhadores, e baseado num mega endividamento externo do Estado brasileiro, com a correspondente internacionalização da economia. Taxas chinesas. Nós tivemos anos com uma taxa de 13% do PIB. Baseado nessas premissas, hein? Superexploração dos trabalhadores, uma gigantesca, levou inclusive as mulheres, o mercado de trabalho se feminizou, mandou as mulheres saírem de casa e foram para as fábricas, para o trabalho de natureza industrial, uma mega migração de trabalhadores no campo para a cidade. E, no outro lado, um endividamento externo gigantesco, que conferiu uma fortaleza para o capital financeiro muito grande no Brasil, que hoje domina inclusive a agricultura. Então, veja, aquele capitalismo de base industrial que chegou a produzir mais de 4 milhões de veículos por ano lá em São Paulo, cujo centro era o ABCD, Santo André, São Bernardo, São Caetano e Diadema, de onde nasceu Lula no sindicalismo, aquele capitalismo desapareceu, e eu digo aqui, para sempre. No seu lugar, assumiu um capitalismo dependente, rentístico, cuja determinação básica está baseada na posição do país numa divisão internacional do trabalho que não permite mais na periferia capitalista aquilo que aconteceu no segundo PND de Geisel.
e não permite mais aquele desenvolvimento industrial que tantas lágrimas tira dos desenvolvimentistas, que acabou em 82, como até o próprio Ciro Gomes, outro desenvolvimentista sem consistência, faz um esforço mais consistente que o do Lula, mas, mesmo assim, padece do mesmo pecado, de dizer que o crescimento e o Brasil era muito bom até 82. Crescíamos mais que a China. E, desde então, retrocedemos. Claro, as razões correspondem à transformação da economia mundial e às transformações operadas no desenvolvimento capitalista. Essa segunda, esse diagnóstico que nós temos do desenvolvimento capitalista no Brasil, mostrou que essa coesão burguesa que sustenta Bolsonaro, que impediu que aquele covil de ladrões do Congresso Nacional fizesse o impeachment, promovesse o impeachment, a despeito de todos a corrupção, a despeito dos crimes, a despeito de tudo que vocês puderem fazer aqui as considerações, aquela coesão, ela jamais apoiará, não pode por circunstâncias da economia mundial e não pode por determinações do Estado, do regime de classes e das taxas de acumulação aqui, se transformar num país capitalista de base industrial. Isso está completamente cancelado. Não é mais possível. Esse é um diagnóstico nosso. Significa que a esquerda liberal vai fazer a gestão da economia tal como fizeram os conservadores. Por isso que o Lula, que está aí nas pesquisas, voando alto, falando de tudo que pode ser feito, etc., ele nunca toca nos pontos centrais. Ele não toca em recuperar o Banco Central. Ele não fala sobre as questões de natureza industrial. Ele não fala sobre reforma agrária. Ele não fala sobre a autonomia científica e tecnológica de um país. Ele não fala dos temas centrais. Observe, você que é lulista, que vai votar no Lula, observe o ex-presidente como ele se tornou hábil em silenciar sobre as questões essenciais e tem como recurso exclusivamente, eu vou dizer o quê? Um apelo moralista na política, levando para a eleição aquela digestão moral da pobreza, cuja expressão máxima eu sempre denunciei, nós todos da Revolução Brasileira denunciamos, são os programas Bolsa Família. Nelson, quando eu fazia crítica ao programa Bolsa Família, tinha gente da militância católica, que é diferente de um cristão, que me atacava, me chamava de tudo. Eu disse, olha, esse programa é uma digestão moral da pobreza, não emancipa ninguém. E, ao contrário, quando o corrupto Michel Temer assumiu o governo, manteve. E agora, Bolsonaro manteve e ampliou um pouquinho. Você veja que a classe dominante adota isso. Essa concepção da política, então, meus caros, baseada nessa digestão moral da pobreza, eu digo sempre, de vez em quando eu vejo o padre Júlio Lancelotti lá em São Paulo fazendo ações para os pobres. Isso é a função da igreja. Lá dentro da igreja tem uma guerra tremenda, porque a igreja tem um passivo contra o povo brasileiro gigantesca, né? A cúpula da igreja, como a igreja mundial também, na Argentina, no México, em vários locais. Quando eu vejo aquilo, eu digo, bom, essa é a função da igreja, mas não é a função nossa, dos partidos políticos de esquerda, menos ainda dos revolucionários. Isso não quer dizer que somos destituídos de sensibilidade para aquele que tem fome e necessita comer agora. Mas essa ação tampouco vai saciar a fome desse brasileiro, porque são milhões agora. Nós temos apenas um terço da força de trabalho com carteira assinada. De tal maneira que o que eu queria dizer para vocês é essa transformação radical do sistema capitalista que eu estou nomeando capitalismo dependente rentístico. Todas as formas de valorização fictícia, todas as formas de assaltar o Estado. Isso tem toda uma elaboração teórica, baseada em Marx, inclusive, no terceiro tomo do Capital, mas não só nele, na história do capitalismo, que nós vamos soltar em breve aí, uma explicação sistemática sobre isso. Esse capitalismo é incapaz de assegurar agora carteira assinada, autonomia científica, tecnológica,
trabalho de natureza industrial, recuperação dos serviços públicos, etc. De tal forma que o papel da esquerda está confinado, determinado à administração da crise. É por isso que o Lula está falando em reconstruir o Brasil, mas o Brasil não foi destruído. O Brasil era um país dependente, periférico, subdesenvolvido na década de 70, 80, 90, nos anos 2000, durante o governo de Cardoso, de Lula, de Dilma, nós continuamos sendo um país subdesenvolvido e dependente. E mais, que no linguajar dessa esquerda liberal, durante todos esses governos, sofreu inclusive uma regressão industrial gigantesca. O orgulho, tem vídeos do Lula aí dizendo o seguinte: olha, os termos de troca, que foram tão importantes no pensamento cepalino, e é muito importante para o intercâmbio desigual na tradição marxista, para nós, isso é fundamental, isso é uma questão essencial que explica a transferência de riqueza da periferia para o centro, sob múltiplas formas, cada vez mais financeiras, passando pelo sistema bancário, mas não só, também passando pelas multinacionais, pela exportação de mercadorias, e que implica um grau de exploração maior no chão da fábrica e no desemprego chamado assim estrutural, de maneira permanente. Mesmo o emprego, quando recuperou durante os governos da presidente Dilma, que chegou a 4,7%, a taxa mais baixa, eram empregos baixíssimos, de baixa qualidade industrial, de baixa qualidade técnica e de muito baixa remuneração. De tal maneira que esse desenvolvimento capitalista aqui não admite mais aquele orgulho burguês que a burguesia impôs para uma parte dos acadêmicos, das escolas de economia, Unicamp, USP, etc., na cabeça do processo, de um país que era autoritário, mas produzia riqueza e tinha o que os economistas gostam de falar, e os cientistas políticos também, que é uma certa complexidade. Como se o Haiti não fosse complexo, como se o Paraguai não fosse complexo, como se o Líbano não fosse complexo. Essa categoria de complexidade veio para abestalhar e alienar, para impedir uma análise concreta do desenvolvimento capitalista brasileiro. Então, essa é a segunda razão. E, em terceiro lugar, muito importante, é uma disputa pelo aquilo que o Franklin de Oliveira, um intelectual potente, lamentavelmente falecido, chamou de morte da memória nacional. A Revolução Brasileira vai se alimentar da história brasileira. Eu quero dar dois dados sobre isso, meus camaradas. Observe, pensa você na tua formação. Pensa você na tua formação. Não há problema em confessar isso. Grande parte da esquerda, e eu me incluo nisso, já superei isso, mas é completamente ignorante sobre a história brasileira e quer mudar o Brasil. Alguns querem fazer a Revolução do Brasil. Jamais se depararam com os grandes autores nacionais, com o pensamento social brasileiro, mas não o pensamento acadêmico, aquele que começa a falar em pensamento social brasileiro, o sujeito já fica repetindo que nem um papagaio. Gilberto Freire, Caio Prado, Celso Furtado. Não. Eu estou falando não coisa de universidade. Eu estou falando uma entrada nas raízes profundas do Brasil, que começa com análise crítica desde um Bonifácio de Andrade, em 1824, passando por um conjunto de autores que temos que revisar sempre criticamente, desde Oliveira Lima, mas revisando tudo, assim, a contrapelo da história, numa revisão crítica dos nossos grandes pensadores, até chegar no seu ápice, que foi a chamada teoria marxista da dependência, em que o Mineiro, meu professor, meu mestre, meu guru, Rui Mauro Marini, deu as tintas. E me atreveria a dizer meu amigo também. Mas não só ele. Um conjunto de autores que são completamente esquecidos, que mostram a ignorância dessa esquerda liberal sobre os autores nacionais, que vai desde a questão agrária à questão racial, desde a questão da cultura. Bondim da Fonseca é considerado um nacionalista sem peso, ignora a filosofia do maior filósofo brasileiro, Álvaro Vieira Pinto,
ignoram a consistência e a contribuição do maior sociólogo brasileiro, que, embora não fosse marxista, é o Alberto Guerreiro Ramos, ignoram toda uma quantidade de autores gigantescas e ignoram a história do Brasil. Como é que alguém quer fazer a revolução e mudar o Brasil sem entender o movimento da história e o movimento da cultura? Então, nós estamos submetidos a um domínio gigantesco da indústria cultural metropolitana e da televisão. Veja que eu fico acompanhando alguns deputados aí do PT, do PSOL, mesmo figuras, que divulgam coisas, cenas do Big Brother da Rede Globo. Como é que alguém faz isso? Que é o principal programa que dá mais dinheiro para o monopólio, cuja função é abestalhar o povo brasileiro, internacionalizar sua cultura e, finalmente, se vender para os Estados Unidos, porque eles estão com os dias contados. Então, veja que essa esquerda é incapaz de pensar isso, e por isso ela não tematiza a Revolução Brasileira. Finalmente, eu queria dizer aqui que essa revolução, eu digo que está em curso, isso para alguns, o pessoal torce o nariz, é precisamente porque não tem saída mais dentro do sistema. E agora nós vamos viver uma eleição que é uma eleição marcada por um alto grau de ideologização, de apelo ideológico, religioso, cuja função é ocultar esse debate que eu estou colocando aqui, que é, finalmente, aquilo que decide as questões do Estado, da economia, da política e da cultura, e que vão governar o próximo governo, seja ele quem for. Seja ele uma repetição desse proto-fascista entreguista, capacho dos Estados Unidos, cachorro do imperialismo, que é o presidente proto-fascista Bolsonaro, ou esse liberal de esquerda, que é o Lula, cujas conexões com o Vaticano e com o Partido Democrata dos Estados Unidos são cada vez mais explícitas. A primeira viagem do Lula no Brasil foi para o Vaticano. Então, veja, esse sistema que está aí, meus camaradas, está impondo uma crise que é fazer uma eleição em que o projeto socialista, o projeto da Revolução Brasileira, o projeto das classes populares do campo e da cidade não tem voz. Tudo em nome de uma ilusão. É preciso barrar o que eles chamam, erroneamente, de neoliberalismo, que é uma expressão horrorosa que nada disso, que mais oculta do que esclarece. Que impede essa gente de analisar o que está acontecendo no capitalismo brasileiro, com promessas irrealizáveis de emprego, de distribuição de renda, de um presidente que respeite o ritual da república burguesa que está apodrecida, quase como se a função de um presidente da república fosse, em primeiro lugar, respeitar a liturgia do cargo e tirar de lá esse proto-fascista que conspira em favor de um regime político que, eu digo sempre, se assemelha a um regime colombiano, que mescla medidas de terrorismo de Estado com uma ordem constitucional de tipo burguesa que mantém as cortes funcionando, as eleições periódicas, o cânone da chamada imprensa livre perfeitamente sob domínio dos monopólios, sem que as classes populares possam figurar. E é por isso que nós temos que tematizar a Revolução Brasileira. Qual é a nossa função? A nossa função é mitigar o sofrimento humano? É impossível. A nossa função é melhorar o atual sistema? É igualmente impossível. A nossa função é seguir cativo de uma esquerda liberal ou apresentar as raízes pelas quais e as razões pelas quais nós precisamos desatar esse nó em favor da Revolução Brasileira, não em favor do regime e da República Burguesa apodrecida. Nós não queremos renovar esse sistema político que está aí porque ele já deu demonstrações de que ele não admite essa mudança. Acaso a corrupção desapareceu? A corrupção segue dominando e está localizada lá no Banco Central e está localizada no Ministério da Economia. Que esse cachorro do imperialismo, que é o Sérgio Moro, nunca ousou tocar. Acaso essa política de promover
os chamados investidores, e determinar um preço da gasolina, que quem paga a conta é o povo brasileiro enquanto saqueia a riqueza nacional, não é um sistema corrupto? Olha, em que planeta? Do que nós estamos falando? O assalto à dívida pública permanente não é um sistema de corrupção? Eu nem quero falar das vacinas, que isso se ocupou aquele covil de ladrões com a CPI das vacinas. Aquilo é uma quinquilharia perto do assalto ao Estado, que é a determinação da taxa de juros por meia dúzia de banqueiros, a renegociação permanente da dívida pública, que leva trilhões e trilhões para o bolso dos banqueiros, e esse sistema de colocar a riqueza para fora. Que enquanto você está aí preso no realzinho, como eu, vivendo de salário, os banqueiros têm quase 600 bilhões de dólares nos bancos estrangeiros. E a conta de capital permanece aberta e o sistema privado de bancário tem que ser estatizado imediatamente. E todos os dias o governo toma medida para o latifúndio, para o capital comercial, para os banqueiros e para os importadores, através de política fiscal, monetária e cambial, que eu colocaria sob investigação completa se tivéssemos que tratar a corrupção. De tal maneira que nenhum dos temas controlados pela mídia, em especial pela Globo e pela CNN, mas também pelaqueles canais de igrejas que estão por aí, SBT, Silvio Santos, etc., e também pelos seus grupinhos de WhatsApp e pelo seu YouTube e podcaster preferido, que aliena o nosso povo o tempo inteiro, todo esse sistema está aqui para ocultar esse debate, impedir um debate sobre a Revolução Brasileira. Mas que está se impondo lentamente. Quero dizer para vocês, terminaria com isso, Nelson. Está se impondo, primeiro, nas vanguardas, que pegam de maneira cosmética. Está se impondo em setores acadêmicos. Está se impondo em liderança popular. Eles falam em Revolução Brasileira, balbuciam, sem conteúdo. Sem conteúdo, sem tomar o pulso, sem entender a circulação, sem entender as raízes históricas, a partir de pequenas conveniências eleitorais, partidárias, sindicais, culturais, acadêmicas, mas está se impondo. Cabe a nós abraçar essa causa, entendê-la, estudá-la, expressá-la, divulgá-la e trabalhar incessantemente, inaugurando uma nova praxis política. Então, eu acho que com isso, Nelson Urbano, nós podemos abrir o debate aqui com o nosso público, que deve estar ávido para contestar, discutir, etc. Ok. Muito obrigado, Nildo Urix. Eu queria propor, Urbano, você que já deu uma olhada aí nos comentários, eu gostaria que você selecionasse aqui alguns. Né? Talvez a gente não tenha condições de expor todos, mas pelo menos alguns que são questionamentos, né? Que tenham substância para que o Nildo responda. Na verdade, tem aqui tem vários debates no chat acontecendo, né? Paralelamente, isso é muito salutar, tudo. Tem a turma aqui do Sovites, né? Eu fui colocando todas. Eu, no lugar de selecionar, Nelson, eu vou colocar aqui na tela, a gente vai passando um olho rápido. Tá, eu queria pedir só que a gente colocasse agora, mas que na resposta a gente não ficasse trocando esses comentários, porque desconcentra um pouquinho na intervenção. Tudo certo? Bem. Então vamos lá. O Albuquerque aqui, né? Depois ficaram com as calças arriadas do colapso do socialismo real e acreditaram que só existia uma alternativa. Aceitaram suavizar as molezas do capitalismo, mas elas, em vez de defender a revolução. Né? A Leandro dando aqui um boa noite também. Só um minutinho. Colapso, né? Porque
No referendo de 91, foi 76,4% pela manutenção da União Soviética. Aí foi um golpe sem povo, mas como nós estamos acostumados aqui, né? O Soviet também fala que Lula é Banco Mundial e o manejo da pobreza para a reprodução cada vez mais selvagem do capital nos termos da dependência brasileira. A Jaqueline, a esquerda de mercado, vai muito além da aposta no sistema parlamentar, monetiza até as derrotas. Não faz heróis, são empreendedores. Dá um cansaço danado. Né? Lula não, né? É o PT. Aqui, aliás, uma grande parte da suposta esquerda. Né? Soviet também. Camarada Albuquerque, dizemos que não foi um golpe por um rito do impeachment, ser também ele por dentro da ordem dominante, obedecendo tal processo. Aquilo que eu estava falando, que começou a ter um debate paralelo aqui, na realidade. Né? Sobot responde, né? A questão é que o campo do antissistema foi tomado pelo neofascismo. Isso o falou um pouco, né, o Nildo. E isso é uma posição que eu acho que seria interessante. A gente já fez algumas lives sobre o bolsonarismo, um pouco nessa pegada também, né, teve. Sombra aqui, e também por ter sido tirado uma foto do Dilma com outros dois poderes, além de ter sido um longo processo de destituir uma presidenta. Nildo disse muito bem aí. Deixa eu ver. Sombra aqui também fala que um golpe real mesmo, que aconteceram nos outros países latino-americanos, são super curtos, de dias no máximo, e não meses, como foi a enrolação que é aqui perpetrada pelos três poderes em relação ao golpe da Dilma. Né? Deixa eu ver se formos analisar por este prisma, o golpe de 64 não foi um golpe, porque os militares estavam sob o respaldo das garantias constitucionais. Então, as polêmicas. Não existe democracia enquanto alguém tenha muito dinheiro, que outro, que possa comprar o voto do outro. Né? Deixa eu ver mais... o que temos lá no Planalto, meu caro Soviet Áudio, é um proto-fascista com a sua política ultraliberal. Bolsonaro não tem os elementos básicos do fascismo real. Essa é uma coisa interessante para a gente esclarecer, Nildo, né? Ou seja, por que não é o fascismo? O que é esse pensamento conservador brasileiro? Foi uma pergunta também que sempre aparece aqui. Isso é bom, isso é muito bom comentar. A gente fez uma live recente com um grupo que pesquisa o pensamento conservador brasileiro, que é uma turma da PUC ali. E aí é interessante porque eles vão... Quem são? É o pessoal ligado ao grupo do professor Rago, Antônio Rago, da História. O Rodolfo faz uma pesquisa no campo jurídico, né? Ou seja, quem são... os intelectuais conservadores que apoiaram e deram sustentação ao golpe. O Gil Vicente faz, que é do Rio de Janeiro. Golpe de 64? É. Na realidade, ele faz do Mossad, né? E o Gil Vicente faz uma pesquisa sobre o pensamento das ligas anticomunistas até 64. E a Vânia faz sobre o Goberi, fez uma tese sobre o pensamento sobre o que é o projeto do Goberi. Então, que é um pouco interessante, vai muito nessa mão aí que você está falando de leituras dessa formação do Brasil. Né? Se você me permitir, Urbano, um comentário sobre isso, veja, essa é uma derrota da esquerda em geral e revela a miséria da esquerda liberal em particular. O que, que a esquerda liberal se alimenta. Pega as editoras que a esquerda liberal consome. Em geral, são autores estrangeiros.
Pode pegar. Pode pegar as grandes editoras aí. E quais são os autores que eles consomem? Eles sabem mais hoje, só para dar um exemplo de algo que eu tenho estudado com muita preocupação e de maneira sistemática, a grande maioria dos estudiosos aí da questão racial hoje, eles sabem mais de Frantz Fanon ou de Angela Davis do que do marxista que melhor escreveu sobre a questão racial brasileira, que é o Jacob Gorender. Imbatível, não tem para ninguém. Mas não chega nem aos pés. Mas se tu falar aí com a juventude que está metida no movimento negro, só para dar um exemplo, eles vão saber mais de Angela Davis do que de Jacob Gorender, que é o topo do conhecimento sobre a questão racial brasileira e o período de escravidão. Agora, se você for discutir com os liberais aí, enquanto a esquerda abandonou o estudo do socialismo e da revolução, os liberais deram um mergulho profundo na cultura e na história brasileira. Eu vou te dar um exemplo. Um banqueiro como Gustavo Franco, um sujeito que é responsável, teria que ser investigado, Gustavo Franco, viu? Se tivéssemos minimamente compromisso com a justiça, com a correção, Gustavo Franco teria que ser investigado a fundo da sua gestão no Banco Central. O escândalo das CC5, lá do Banestado, que é um assalto à mão armada, isso tinha que ser tudo ser investigado, como é que se conseguiu chegar nisso? O Gustavo Franco escreveu A Moeda e a Lei, que é uma recuperação da história monetária brasileira, do ponto de vista dos liberais. Veja, se tu pegar um filósofo como Antônio Paim, ele desceu profundo, à maneira dele, nas ideias liberais. E você disse aí que tinha gente que estava estudando o pensamento conservador. Você não entende o pensamento conservador se não lê um Paulo Mercadante, que era um cara do Partido Comunista e que virou um homem do conservadorismo. Esses caras, eles... E mesmo o Ricardo Vélez, que foi ministro da Educação aqui e que dão mais atenção para Olavo de Carvalho, etc., e não vão ver os escritos de Ricardo Vélez sobre Júlio de Castilhos, o positivismo no Brasil, como é que se propaga. Então, a esquerda abandonou o estudo do marxismo e das revoluções, abandonou a análise do Estado, da economia, das classes sociais, do nosso desenvolvimento capitalista, e fica consumindo quinquilharias. Quinquilharias! E a direita fez um mergulho profundo. Eu estou dando só alguns exemplos. Quando eu falo do Gustavo Franco aqui, eu estou falando que ele é um bankster. Aquilo que um presidente dos Estados Unidos chamou de um gangster das finanças. Veja, um homem que se especializou em ganhar dinheiro com isso. E chegou a duas posições no Banco Central, inclusive de presidente do Banco Central. Não estou falando de alguém que está improvisando. E quando estou falando de Antônio Paim na filosofia, eu estou falando de gente que trabalhou duro, e Paulo Mercadante, eu estou falando de muita gente. Eles estão dedicados a conhecer o Brasil, estudar o Brasil, nossa história, etc. E quando eu vejo, e eu estou falando aqui, eu vejo na esquerda brasileira, eu coloco toda a esquerda brasileira, de maneira, como disse o Nelson aqui, generoso, todo mundo. Eu vejo uma ignorância completa sobre o Brasil, sobre a conformação do Estado Nacional, sobre a transformação do Império para a República, sobre da monarquia, sobre tudo, sobre as transformações do campo, na indústria, no sistema financeiro, sobre a dívida pública. E tem um problema sério. A esquerda brasileira agora, os partidos, não produzem teoria, Nelson Urbano. Vá, visite as páginas dos partidos. Eu acabei de ler resoluções, por exemplo, do Partido Comunista, e inclusive discuti com o Mauriase. Eles têm uma caracterização da crise mundial que é superficial e não têm um diagnóstico do desenvolvimento capitalista no Brasil. Estou falando do Partido Comunista Brasileiro. Mas se tu pegar outras agremiações, o PSOL, partido que ainda estou, mas não tem a menor formulação sobre economia e Estado, nenhuma, zero, zero, tematiza aquilo, questões de gênero, de raça, desde um prisma do liberalismo de esquerda.
daquilo que se chama identitarismo, alguns não gostam, mas é lá, é isso mesmo. Importado dos Estados Unidos. Importado dos Estados Unidos. Matemática estranha a nós. E se tu pegar outros partidos que estão aí, PSB, veja a transformação do PDT, uma ruptura total com a tradição do que tinha de melhor no PDT, sob orientação de Mangabeira Unger e de outros aí de menor quilate. E no PT, a pobreza, no diagnóstico, através da fundação, né, seu Abramo, eu leio os documentos, eu fico estarrecido, porque lá atrás, a despeito das limitações, ainda havia uma ambição urbana. E, Nelson, ainda havia uma certa ambição, uma certa pretensão de explicar o Brasil. Hoje é completamente, é uma visão parlamentar de política. Então, é isso que faz, por exemplo, Urbano, que muita gente diga que o fascismo está aí. Não, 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 por isso que eu disse, não tem fascismo. Se nós tivéssemos fascismo, não estávamos disputando eleição. Entendeu? Nós não estaríamos conversando aqui. Tem um proto-fascista na presidência da República? Sem dúvida. Esse proto-fascismo aqui é o movimento de massas? Ainda não tem. Ele está se fogueando, ele está tentando. Ele tem as milícias fascistas? Não, ele ainda não tem. Ele tem um partido fascista? Não, ele não conseguiu ainda. Não é que não queira, mas o grande desarme não está, senão, na esquerda, que fica denunciando algo que não existe para ocultar a sua pobreza e miséria sob um projeto revolucionário da Revolução Brasileira e do socialismo. Eu quero dizer aqui para essa gente, mesmo aquele sujeito diz, Nildo, mas não tem correlação de forças. Se fosse assim, nenhuma revolução seria feita. Lenin teria parado em 1905, jogado a toalha e diz, não é mais possível. Lembra a derrota de 1905 na Rússia? Gigantesca. O período de 1905, 1907 foi terrível. 10 anos depois, a revolução. 10 anos depois. Lenin, nas vésperas da revolução, no encontro com os estudantes, diz, olha, a revolução eu não vou ver. E alguns meses depois ele estava dirigindo a revolução. Se a correlação de forças determinasse o horizonte intelectual que nos movemos, a humanidade não tinha saído do feudalismo. Fidel Castro, quando tomou, em 1953, o assalto ao quartel de Moncada, derrota gigantesca, perdeu companheiros mortos, outros assassinados na tortura, etc. 6 anos depois, entrou em Havana vitorioso. Isso tinha um diagnóstico do regime, da economia, da crise, da economia açucareira, da dependência dos Estados Unidos. Isso, a esquerda atual não tem matiz, ela só quer eleger. E é uma idiotice completa, meus amigos, porque não há antecedente na história da humanidade. Que movimentos eleitorais barraram ditaduras, fascismos e nazismos. Não há antecedente. Na América Latina, eu posso falar de todos os países, com a maior tranquilidade, dando dado, etc. Entendeu? Então, o que está faltando para a esquerda é compromisso com a revolução e estudo em consequência. É isso que está faltando. O resto ela vai ficar agitando que é fascismo, que vem aí um urso vai nos comer todos e que nós estamos fazendo uma frente ampla e o mais ampla possível, que o negócio é tirar o Bolsonaro, que o negócio é tirar o Bolsonaro. Tira o Bolsonaro que depois... Isso é de uma irresponsabilidade completa, né? Ok, muito bem, Nildo. Eu estou preocupado com a questão do tempo, porque você tem um compromisso às 8h30. 20h20. Ah, pois é, já temos 10 minutos a menos. Muito bem, então eu gostaria de... Não tem como a gente expor tudo, sabe, Urbano? Eu estou vendo aqui, tem essa pergunta do Leonardo, que eu achei Não tem como a gente expor tudo. Então, eu quero ver se você faz aí, escolhe aí umas duas ou três. Não, sobre essa questão, Nelson, essa inclusive... questão do narco aí, o narco-estado, esse conceito é muito ruim, não se trata, eu entendo. Veja bem, o narcotráfico é uma força no México gigantesca.
quando a classe dominante no México, apoiada pelos Estados Unidos, decidiu colocar o exército no combate ao narcotráfico, o narcotráfico colocou a corrupção dentro do exército. Corrompeu os generais. É um problema seríssimo. Então, mas um narco-estado nós não temos nem na Colômbia, nem no México, nem no Peru, nem na Bolívia. Nós temos um estado capitalista de tipo burguês que, nas condições da América Latina, de deterioração dos termos de troca, encontrou, no contexto da guerra às drogas nos Estados Unidos e da demanda estadunidense pela droga, encontrou uma mercadoria que é rentável. Pode matar todos os chefes. Olha, eu vivi no México 6, 7 anos. E eu vi gerações e gerações, e conheço a história colombiana e estudo o tema. O que, que acontece? Desde sempre foram matando os principais narcotraficantes, os chefes dos grandes cartéis, e sempre entrou outro. Por quê? Porque tem uma demanda mundial, e sobretudo nos Estados Unidos, pela droga, pela cocaína, pela marihuana, e europeia também, e as drogas químicas não saciam essa demanda. E os bancos lucram horrores com isso. Está no sistema, isso não é um narco-estado. Então, eu queria dizer para o nosso camarada aqui que fez a pergunta que essa ideia de narco-estado ela tira o caráter capitalista do manejo da droga. E esse é o problema. A droga é uma mercadoria, como todo sistema ilegal no sistema capitalista, que está submetido a uma rentabilidade do capital. E entra no sistema bancário, La Ventanilla Mágica, lá em Colômbia, que dava uma vitalidade para a economia colombiana tremenda, percebe? E envolve os políticos, as cortes, os militares, os tribunais, envolve tudo. Mas isso não transforma num narco-estado. Esse é um estado capitalista, periférico, que é incapaz de controlar o tema. E, além disso, está submetido à guerra às drogas, que é a política imperialista dos Estados Unidos, para manter bases militares, consumo, sistemas de espionagem e um conjunto de outros fenômenos que são típicos do subdesenvolvimento da dependência. Então, eu diria, tome cuidado com essa expressão. Ok, ok, Nildo. Nildo, é o seguinte... Eu sei que tem uma opção de questões aí que estão postas, mas o seu tempo é limitado. Eu, pelo menos, quero colocar uma questão e, pelo menos assim, em todos os programas eu coloco pelo menos uma, sabe? Em geral, é só uma mesmo. Eu imagino que o Urbano também tenha alguma questão aí a colocar. Então, assim, Bem, quero dizer o seguinte. O nosso papel aqui na TV A Comuna é justamente o de ir aglutinando, sabe? Aproximando justamente essas forças que estão descolando deste bloco. Deste bloco aí que por exemplo, vai disputar essas próximas eleições, e que tem uma visão inteiramente institucional e que pretende, de fato, administrar isso que está aí. Tá? Então, nós aqui procuramos promover isso e temos uma expectativa, sabe? Para muitos dos camaradas, para alguns companheiros que diziam mas de qualquer maneira, mais à frente a gente vai ter que apoiar isso que está aí e tal. E eu sempre me opus. Eu sempre disse o seguinte, nós precisamos ter a coragem de sair desse ciclo. É um ciclo que se repete. Está sempre se repetindo. Vejam que, por exemplo, quem apoiar, por exemplo, aí o Lula agora, vai ter que, provavelmente, lutar para que ele seja empossado, porque
de fato há interesses em impedi-lo. Aí esses setores de extrema-direita e até alguns segmentos militares. Então é o seguinte, quem optar por aí vai ter que já começar a defender. Ao ser empossado, vai ter que ficar continuando, porque basta lembrar que o Aécio Neves, no dia seguinte às eleições, estava organizando o movimento golpista contra a Lula, o Lula, certo? Muito bem. Então, ou seja, cria-se um ciclo vicioso em que aqueles que ainda questionam alguma coisinha terminam ficando obrigados a continuar vinculado a esse bloco. Então, eu sempre disse, é preciso que aqueles que estão entendendo minimamente essas questões deem o primeiro passo. Deem, sustentem, resistam à grande pressão que vai acontecer para que nós estejamos dentro desse bloco que está aí. Eu estou dizendo isso porque ontem mesmo eu falei para um camarada, o camarada Padial, da Convergência Socialista. Urbano, por enquanto, você pode deixar assim, porque eu concentro melhor. Então, eu estava dizendo para ele, ele também tem uma articulação aí, um grupo que está no PSOL. E eu disse para ele, assim como a franqueza, sabe? Assim como eu vou falar aqui agora. Eu acho, sabe, que vocês carregam uma grande contradição. Uma enorme, uma gigantesca contradição. Não é possível continuar seguindo, porque esse será o caminho, o desdobramento. O pessoal vai apoiar este Lula e, quer dizer, não há como. É preciso que a gente tenha a coragem política de dar os passos que são necessários, inclusive e principalmente as grandes lideranças, você é uma delas, para estimular, para colaborar de maneira concreta para a formação de um outro bloco, histórico. Para que, sabe, quer dizer, essa coragem política de quem está na liderança é fundamental. Fundamental. Então, eu aqui estou colocando de maneira muito franca, eu acho que nós temos que ser assim. É muito boa a questão. E francos, sabe? Eu sinceramente espero que todos os camaradas, tanto os que estão dentro do PSOL, PT, PCB, sei lá, essas organizações aí, umas que estão definidas, outras que estão hesitantes, nós não podemos permanecer. Nós temos que dar o exemplo, sabe, e estimularmos a iniciativa de muitos, muitos que estão aí hesitantes. As pessoas estão completamente hesitantes, sabe? Não sabe o que fazer, a gente tolera, a gente aceita ou não, mas se não aceitar, o que é que há à vista? À vista tem que ter o Nildo, o Brix, tem que ter o Nelson, tem que ter o Urbano, tem que ter o Padial, tem que ter todos esses... Não importa que sejam uns poucos, não, sabe? Não importa. Mas nós estamos iniciando um processo de formação de um bloco. A gente vai discutindo, a gente vai divergir, certo? Mas a gente vai se aproximando e dando um exemplo real. Okay? É exatamente o nosso camarada Carlos Manacaru diz aí que o Padial é da transição socialista. Exatamente. E assim tem vários grupos. Eu fico
absolutamente inquieto, sabe? Absolutamente inquieto. Eu já conheço as suas posições já de muito tempo, assim como de outros camaradas. Mas o passo fundamental precisa ser dado. Essa é a hora. Ok, é só isso aí. Olha só, Nelson, não, eu acho que é fundamental. Veja, as pessoas estão hesitantes? Não. Elas estão numa condição pior. Elas estão no mais absoluto trato superficial da política, fruto de uma gigantesca despolitização. Eu tenho dito. Quando o Lula foi lá com o Criolo, acho que foi com o Criolo, ele teve um debate, um podcast. Não, foi com o Mano Brown. Ele disse o seguinte com o Mano Brown. Eu registrei lá no outro dia. Isso aqui não pode passar. Ele disse, olha, ô Mano Brown, isso está acontecendo aí, é fruto de 20 anos de despolitização. Aí eu falei, pô, 20 anos de despolitização? É precisamente 2002. Precisamente quando ele assumiu a presidência da República. Pô. E o que o PT fez, diz então? Uma gigantesca despolitização, um fortalecimento da ordem liberal. Ô Nelson, a despolitização gigante... Em 2014, Lula e Aécio, na disputa presidencial que nos ofereceram Dilma e Aécio, eu votei nulo. E a vida me deu razão. Porque a Dilma apresentou um programa keynesiano e colocou um banqueiro no outro dia que começou uma guerra de classe contra o nosso povo e não cessou. Que o petismo tem que explicar, mas o petismo é cínico. Seus dirigentes são superficiais, mas são espertos na arte de mentir. Eu lembro a Gleice dizendo, a presidente Gleice, deputada, eleição sem Lula é golpe. E depois foi para a eleição. Mas nada que o PT escreve. O PT é a arte de iludir, mas não só de iludir, fortalecendo uma consciência ingênua na política nefasta. Então, quer dizer que eu já tenho esse antecedente. A minha posição individual hoje, eu não vacilaria. Votaria nulo, mas eu não vou decidir sozinho, tem uma corrente comigo. Eu pertenço a uma corrente e nós vamos decidir lá no seu interior. Estamos num processo de debate muito rico, muito, muito bom. Mas eu quero te dizer o seguinte, tem esse antecedente. Segundo, o PSOL. O PSOL acabou como experiência histórica. Eu entrei no PSOL junto com um conjunto de camaradas em 2017 para difundir o programa da Revolução Brasileira, Nelson. Eu não entrei no PSOL porque eu achei que o PSOL poderia ser um partido revolucionário, que nós teríamos que disputar a sua hegemonia, nada disso. Entrei, o Chico Alencar era o único candidato, a pré-candidato à presidência. Eu sentei com ele, expliquei as razões, me lancei e corri o Brasil. Só aí no Ceará fui duas vezes. Discutindo com os camaradas as teses da Revolução Brasileira e afirmando que o PSOL, e durante 3 anos fiquei no Diretório Nacional, Nelson, e no Diretório Nacional está cheio de vídeo meu aí, depois de uma reunião eu dizia o PSOL está desarmado, o PSOL fracassa, o PSOL está indo para o caminho do buraco. Tem vídeo meu de 2 anos atrás dizendo isso aqui vai ser um desastre. E no último congresso, feito às pressas, no meio de uma pandemia, com regras do jogo viciado, com denúncias de fraude, como nós tivemos em Chapecó, aqui no estado de Santa Catarina, se fez uma maioria que essa semana nomeou, Nelson, uma comissão de negociação com o presidente Lula, composta por Juliano Medeiros, Guilherme Boulos, que é um lulista quando acorda, quando dorme, quando sonha. É um preposto do Lula. E a deputada Talíria. Uma vergonha isso, porque isso não é uma comissão de negociação, mas uma comissão de adesão. Passando por cima das regras do Congresso, passando por cima dos prazos. Tudo negociando uma coisa só, fundo partidário e fundo eleitoral. E o número de deputados que tem. Ora, o Boulos... Só na sua infantilidade, supor que o PT ia entregar o governo do Estado para ele não para o Haddad. O Lula tem um plano. É eleger o Haddad governador e depois o Haddad é ser o sucessor. E o Boulos, o que pode sonhar, estou dizendo aqui, é ser secretário de habitação do governo de Haddad lá em São Paulo. Ele é um lulista. Ele se aconselha com o Lula,
e leva, desde o começo, a cartilha do Lula, desde o famoso e nefasto Boa Noite, Presidente Lula. Lembra no debate, na Bandeirantes? Boa Noite, Presidente Lula. Aquilo foi o pior desempenho da história do PSOL numa disputa presidencial. O PSOL acabou como partido que nasceu contra a reforma da presidência do Lula, contra nós, trabalhadores, contra aquele governo da coesão burguesa. O PSOL nasceu para superar os limites do fracasso histórico do PT. E agora o PSOL fracassa. E nos próximos dias vai viabilizar no primeiro turno a aliança. E vou te dizer, e no segundo turno a maioria do PSOL, seus deputados, diretório, vão todos, na sua ampla maioria, votar no Lula. O problema não é o primeiro turno, porque alguns dentro do partido, o que, que dizem, Nelson? Dizem, não, vamos colocar um candidato aqui e depois vamos negociar com o Lula. O Lula não negocia nem com o PT. Como é que vai negociar com o PSOL? Essa gente é cínica. Eu digo que é cínica. É mentirosa. Nós não somos idiotas. Uma coisa é eu ser vencido pela conjuntura, Nelson. Outra coisa é eu bater palma para os vencedores. Isso é de uma vilania completa. Então, quer dizer que o PSOL, como partido, caducou no último congresso. Mas não é uma surpresa para mim. Quem pegar toda a reunião depois do Diretório Nacional, eu entrava aqui e gravava um depoimento de 20, 25 minutos dizendo o que estava acontecendo. Briguei lá dentro, Nelson, para que as reuniões do partido fossem abertas e que os militantes, os simpatizantes, os eleitores assistissem, porque não tem nenhum dado de segurança lá, nenhum. Todas as tendências votavam contra. Eu era voto solitário. Agora tem metade do partido que está reclamando do que eles chamam um atropelo. Na verdade, o que eles estão dizendo, eles não querem dizer a palavra, mas é um golpe contra as resoluções do Congresso. Mas quando eu dizia vamos abrir o partido, eles não queriam também. Estão num buraco. Então, o PSOL caducou politicamente. Não se levanta mais. E não duvido que nessas novas regras de federação, etc. tal, se some no governo, entre no governo Lula, se o Lula vencer. Agora eu quero dizer sobre isso. Finalmente, sobre essa questão. O pessoal está dando como certo. Olha só, essa semana, Nelson Urbano, o economista Campos Neto, banqueiro e presidente do Banco Central, declarou que não tem nenhum problema com Lula. E que os economistas gostam, né? Eu, como passei minha vida dentro dele, sou professor da Universidade de Economia, toda a minha carreira foi em economia, e que o mercado, dizem eles, já precificaram a possibilidade de essa mudança e de o Lula ser presidente. Que novidade! Lula colocou o Meirelles no Banco Central, que tinha sido eleito deputado pelo PSDB, e era presidente de um banco estadunidense. E é o atual secretário de Economia do Dória. O Lula é um homem da classe dominante, da ala liberal da classe dominante, do Partido Democrata, do Vaticano. Está indo uma cruzada religiosa que eu acho que faz mal para o nosso povo. A religião é um assunto privado, individual, tanto para os ateus quanto para aqueles que acreditam. Mas quando entra na seara política, a gente tem que fazer a crítica. Então, veja, acaso a embaixada dos Estados Unidos, as multinacionais, são contra o Lula? Mas de jeito nenhum. Os banqueiros são contra o Lula? Não. E o latifundiário? O período em que mais cresceu a concentração de terras no Brasil, Nelson, foi nos 8 anos do presidente Lula. Os dados são eloquentes a respeito. Eu entendo. O João Pedro Sted devia aparecer publicamente e dizer: olha, isso aqui não dá, está de crista baixa. Por isso que eu não acredito em dirigente de movimento social quando fala de política. Veja, o movimento social tem que defender suas causas, todos eles. O Sem Teto tem que defender radicalmente a habitação, o Sem Terra tem que defender habitualmente a reforma agrária,
o movimento operário tem que reivindicar, o movimento camponês, o movimento negro, o movimento... Todos têm que reivindicar, os estudantes têm que reivindicar. Mas não me venham que ser somatório de movimento vai dar uma mudança no país. Mudança no país não se faz sem teoria revolucionária, sem entender o que está acontecendo e sem uma vanguarda política. Por isso que nós não reivindicamos parte da construção dessa vanguarda política. Dizer aquilo que ninguém quer dizer. Teorizar aquilo que ninguém teoriza. Explicar aquilo que ninguém explica. E anunciar, sabe o quê, Nelson? Queria concluir com isso. O Brasil entrou numa crise gigantesca. O próximo governo vai administrar uma crise gigantesca. Se for o proto-fascista, ou o Moro, ou outro candidato de direita, a administração da direita vai ser violentíssima contra as classes subalternas. Mas se for o Lula, ou o Ciro, ou alguém da esquerda liberal, eles vão fazer o mesmo serviço com outros métodos, que não será menos indolor para as classes subalternas, não será mais grave para aprofundar o subdesenvolvimento e a dependência, o raquitismo científico e tecnológico, a submissão à indústria cultural metropolitana, a concentração e centralização da terra, a desnacionalização completa da economia, a festa dos banqueiros e dos latifundiários, a abertura da economia para pavimentar mais monopólios, seja ele a Magazine Luiza ou o Velho da Van. Isso vai ser assim. O empobrecimento das universidades. A evangelização do Brasil. Isso vai cada vez mais aumentar. É uma crise gigantesca. Só que o Lula vai fazer um mal ainda maior. O Lula vai dizer, sabe o quê? A direita vai dizer: a esquerda está administrando o país. Você, Nelson, você, Urbano, eu, Nildo e todos os camaradas, vocês estão na administração. Vocês são os responsáveis pela crise e pelo buraco que o Brasil entrou. É uma encruzilhada. Eu não acredito que a situação tem saída. Sempre tem saída. Não pode ser que eu quero, que outros... O ideal não existe isso em política. Nós temos que trabalhar diuturnamente. E nós vamos ter que criar, Nelson, uma nova referência crítica ao Brasil no terreno dos intelectuais, das vanguardas políticas, do movimento de massas, da praxis política. E é essa tarefa que a Revolução Brasileira se consagrou. Se habilitou para fazer isso. Só tem sentido fazer política hoje no Brasil se nós nos consagrarmos a nossa vida nessa tarefa. O resto é para virar deputado, virar governador, acumular comitê eleitoral, pequenas negociações com a burguesia, afundar o Brasil, atacar nosso povo e não colocar esse país que poderia ser um protagonista submetido a uma condição miserável, cada vez mais pobre, material, política e intelectualmente, e também moralmente. Então, meu caro, não há razão para desesperar e eu espero que a TV, a Comuna, me convide aqui, porque eu volto logo que for possível, com mais tempo, que eu não tenha que dar aula e etc. Eu venho, Nelson e Urbano, para a gente conversar. E logo que possível, quero ir aí no Ceará para encontrar meus camaradas da Revolução Brasileira e, naturalmente, a gente sentar e conversar longamente sobre os destinos desse gigantesco país, do nosso povo e da Revolução Brasileira. Foi um prazer estar com vocês aqui, prazer conhecê-los. Vou divulgar sempre que possível a TV A Comuna. E fiquei honrado com o convite, Nelson. Urbano, queria dar um grande abraço também a todos que nos escutaram até aqui. Grande abraço a todos. Sigam a Revolução Brasileira. Venham para as nossas fileiras. Grande abraço. Muito obrigado, Nildo. Só um instantinho, Nildo. Estamos encerrando. Urbano, então estamos sem tempo, mas dê aí o seu boa noite e vamos... Vamos lá? Primeiro, eu queria dizer o seguinte, Nildo. O conselho editorial aqui da revista Crítica TV Comuna e o próprio conselho aqui da TV Comuna, a gente percebeu praticamente três movimentos no Brasil. Assim. O primeiro movimento é que acabou teoria revolucionária. Né? Porque você só tem teoria revolucionária se a revolução é um problema a ser feito. Né, a ser resolvido.
como boa parte desse movimento social e movimento político foi assimilado, foi incorporado, praticamente não se fala mais sobre uma perspectiva de revolução. O segundo elemento aí que é importante a gente ver é que depois da crise de 2008, nós tivemos uma coisa interessante. Na crise, o capitalismo atua, o próprio Estado torna-se o capitalista orgânico, né? Ele centraliza a política. E aí não tem mais diferença entre política e economia. Ou seja, não tem ainda não é distante essa mediação. Ela opera. Então, na crise, o Estado torna-se o gestor da economia e da política. Então, por exemplo, o bolsonarismo é a própria expressão do que é a concentração e o capital no Brasil como política. É escravocrata, tem a ver com uma relação histórica de massacre, é violento, tem a ver com processos que não expressam uma burguesia minimamente revolucionária, não, já é conservadora, já é tudo mais. E um terceiro elemento que é maluco para a gente pensar é que as tarefas históricas da burguesia no Brasil estão sendo assimiladas pelos movimentos sociais e por essa esquerda liberal, né? Ou seja, o elemento da democracia, o elemento de reforma do Estado, o elemento mínimo de manter essa uma condição de ordem social, vamos pensar nisso. Então, essa tríade, no fundo, revela um projeto. E aí é muito interessante, ou seja, não tem política sem projeto. Projeto é justamente da perspectiva de projetar, de olhar longe, de olhar para o futuro, de idealizar o mundo nesse aspecto. E nós perdemos um projeto, porque todos esses projetos dessa esquerda liberal é justamente gerir o capitalismo. É uma perspectiva de gestão, é assimilado. Então, ela não tem uma proposta anticapitalista. E se ela não tem uma proposta anticapitalista, ela não tem uma proposta de luta de classe. Ela tem um elemento extremamente reformista e conciliador. E dentro dessa perspectiva, não se discute revolução. Essa ausência de discutir qualquer perspectiva de revolução se dá pela própria ausência do projeto político, um projeto anticapitalista. Queria que você encerrar com essas palavras a partir do Conselho Editorial. E obrigado pela sua participação aqui com a gente. Assina embaixo, onde é que está a ata aí para eu assinar? E já está assinada, Nildo. Pois é, Nildo, queremos agradecer. Eu sei que seu tempo se esgotou. Queremos agradecer muito a sua participação. Vamos ter outras ocasiões, vamos organizar. Depois, mais adiante, nós vamos reunir alguns de vocês, né, para que a gente faça um debate. E esse debate tem que ser com muito mais tempo. Muito mais tempo. Certo? Não vai faltar oportunidade. Eu quero torcer para que vocês... até porque não há como uma posição proletária estar a reboque de... Assim, estar sempre coladinha numa posição pequeno-burguesa, seja ela qual for. Né? Do ponto de vista histórico, nós sabemos que essas organizações são organizações pequeno-burguesas. Então, queremos agradecer muito, queremos agradecer, sobretudo, o público. O público participou ativamente, Nildo. Questionou, colocou várias questões. Nós lamentamos muito não termos tido a possibilidade de colocar a participação de todos, mas não vai faltar oportunidade. Não esqueçam que todos os dias da semana, Nildo, nós estamos de segunda a sexta e agora o sábado também, só que no sábado no horário um pouco diferente. O horário é das 18 horas para o país inteiro, para a região norte. O programa é transmitido a partir de lá, chama-se A Topeira, e para aquela região o horário é às 17 horas, mas para o restante do país é às 18.
E durante a semana, essa faixa de 8 às 10 da noite, nós estamos ocupados aí de segunda a sexta. Quem quiser encontrar a TV Comuna, nós temos aí o Qual é o Rumo, que é o programa de hoje. E vários outros, para o Papo de Classe de Luta, nós vamos ter na quinta-feira agora, já disse que teremos o pessoal aí da oposição metalúrgica, né? Muito bem. Então, vamos aí aos procedimentos de encerramento. Só uma consideração, Nelson. Eu gostaria que você, nessa consideração, Nildo, respondesse a pergunta principal do nosso programa. Qual é o rumo? Ok? Eu respondo. Em poucas palavras. Pode dizer, a palavra é sua. Esquerda. À esquerda, sempre. À esquerda, sempre. Mas eu queria comentar algo que o Urbano mencionou aí. A esquerda não quer mais saber de luta de classes. A luta de classes vai devorar a esquerda. Porque... É isso aí. Eu não quero estudar mais a luta de classes, negócio de Marx, é outra... Ah, é? Tá bom. Então, quer dizer, eu não quero mais estudar, eu não quero mais viver, isso desaparece do mundo. É um cálculo do idiota, né? Completo. Eu não entro nessa. O rumo é trabalhar diuturnamente em favor da Revolução Brasileira, a despeito das adversidades, daquilo que parece impossível. Olha, eu tenho uma convicção, meus camaradas, que o nosso tempo é que chegou. E nós vamos viver dias gloriosos aqui, difíceis, difíceis e gloriosos. Sem essa de que, ai, porque está difícil. E sempre foi. O pessoal parece que ignora a história. Mas as coisas mudam, e algumas mais rapidamente, outras mais lentas, e sempre que um processo revolucionário se abre, aí sim as portas das possibilidades são grandes, não são infinitas, mas são muito maiores. E eu estou muito animado, foi um prazer conhecê-los, não há razão nenhuma para baixar a guarda, para ter pessimismo, não há tempo. Nos países latino-americanos, subdesenvolvidos e dependentes, com as imensas possibilidades que nós temos, num país gigantesco, de ficar com essa conversa mole, essa resignação, esse mimimi, esse não pode, não deve, isso é um lixo que nós vamos ter que varrer. Grande abraço, meus queridos. Um abraço e até a próxima. Abraço, Nildo. Eu me lembrei muito da crise de 2008. O Marx foi esgotado nas edições alemãs, né? Principalmente o Capital. E não foi pela esquerda, né? Foi pela direita, querendo entender a crise. Né? É o paradoxo da vida. Abraço fraterno. Então. Boa noite, Nildo. Muito obrigado. Obrigado, Urbano. E vamos encerrando aqui o nosso programa. Né?